Então, no vídeo de hoje, eu gostaria de apresentar para vocês algumas estratégias que eu pretendo utilizar com o card de escorpião quando ele for lançado no global. Afinal de contas, como eu ainda não consegui encontrar a gameplay dele decente nos duelos galácticos, porque a galera não está utilizando, então eu resolvi apresentar ele mitando aqui com vocês. Logicamente, né, não foi assim, uau, né, o desempenho dele, tudo depende aí da build de sangramento. Ele, assim, avaliando bem a build dourada dele. Se for chegar no global para ter aí algum brilho, tem que ser balanceado, tem que sofrer alguma alteração. Talvez isso possa acontecer, afinal de contas, ainda falta o quê? Umas 5, 6 semanas para o card chegar. Então, por enquanto, eu só vejo ele com desempenho bom na build vermelha, que é a build de sangramento. Porém, todavia, ele também tem a limitação aqui no chinês que a galera não usa build de sangramento. Muito, muito raro mesmo. Eu vi. Tipo, aproximadamente 200 replays, tanto no meu servidor 57 quanto no servidor 1, né? Então foi 100 de cada aí, aproximadamente. Eu encontrei duas gameplays onde o Shura Sapura apareceu e não tinha o nosso amigão Card, apenas o Doku Divino, né? Então, é isso, tá? A galera não gosta de build de sangramento e no global, como eu vejo alguns jogadores mais jogando com build de sangramento. Talvez ele possa aumentar. E para essa galera que gosta de build de sangramento ou gostaria de montar uma, eu vou apresentar aqui três replays para vocês. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Ney e vamos conferir as replays. Aqui eu comprei o Shura e o Doku Divino, né? Temporário, porque eles são exclusivos de banner até o momento. Coloquei o Gek ali, que é genericão nessa build, mas é uma build retranca de sangramento. Vai eliminar o inimigo somente com sangramento nessa build aqui, tá, galera? Vocês vão ver como é bem forte o card na build desse sangramento. Tudo depende do inimigo não ter um controle também. Com essas builds aqui, eu faleci bastante. Não bastante, né? Mas meus techs floparam contra build de congelamento, tá? Então, hoje a build de congelamento já dá uma neutralizada, né? Na build de sangramento. Mas aí, ó, vamos lá. Mostrando aqui. Então, tá aqui, ó, o Doku Divino na frente do card, beleza? Segue aí as speed, porque na rodada 2 o Doku já vai dar um ataque em área para causar dano e buffar aí a build vermelha do nosso amigo Card. Ele tem que estar na segunda rodada já ativado, beleza? Essa é uma build que elimina os inimigos na rodada 3, tá? Então dá para dar kill aí na rodada 3. Então é uma build muito forte mesmo, galera. Então vamos lá. Então essas builds assim, ó, retrancou o inimigo. Ela tá com uma build legal, poderia ser o Milo, um outro atacante ou suporte qualquer que não seja controle, que, cara, seria caixa. Lembrando que no duelo sagrados, a diferença mesmo fica mais para speed e olha lá, né? Aqui seria uma build de Doku Divino, bem speed mesmo, lua nova e tal, nada que sincronizar com o Orfeu. Ou você pode deixar ele mais lento e colocar o card, olha lá, ó. Já tem 5 sangramentos aqui, os demais 2. O card, ele já vai finalizar e colocar todo mundo com 4 sangramentos, beleza? Mas obviamente seria o interessante é colocar o card na frente, né? Porque aí o Doku já iria causar mais dano com o sangramento. Qual que é a zica? A zica é fazer o card ficar ativado na da rodada 1, até no máximo na rodada 2, com a build vermelha, né? Talvez um Hypnos, por exemplo. Eu testei com o Chiryu Divino no lugar do Gek, que tava flopando. Tinha vezes que a rodada 2 dele ele não ficava com a build vermelha ativada. Então tem essa limitação, tá? Por isso que eu coloquei o Doku na frente. Então tá geral ali, ó, tudo 4 com 5, só que o Shura, ele colocou 2, 5, então 3, 5 e 3, 4 pro Doku arrebentar. Aqui eu já neutralizei a Juni, né? Ali pra nossa alegria, por isso que eu coloquei o Gek. Porque tá muito Juni com Saori, incomoda bastante, né, build de sangramento. Olha só, rodada 3, galera, rodada 3. Já ganhei. Rodada 3. Então chupa essa manga, olha o potencial que o card já tem, mas na build de sangramento. E eu não consegui trazer pra vocês por causa disso, tá? Então vamos pra segunda replay. Aproveita que a turma tá entrando aí no campo de batalha, pra deixar aquela moral com o seu like, sua inscrição e se possível compartilhar. E hoje eu devo fazer live em torno de 10h30, 10h40 mais ou menos, até uns meio-dia, tá, galera? Fazendo aí, batendo papo com a galera que se deseja, produzindo vídeo e tal. Eu vou discutir isso com a galera que entrar lá na live também sobre. Passar amanhã aí pesquisando sobre produção de vídeo, tá certo? E batendo papo e fazendo diárias, etc, né? Que é o que tem pra fazer de manhã. Então, falando aqui sobre a build,
No caso aqui eu fiz uma variação com o Lune, tá? Dá pra usar tanto essa build aqui quanto a outra build. No lugar do Gek, dá pra pôr o Lune, por exemplo. No, a estratégia é o seguinte, você vai colocar... Tô usando a mesma estratégia do Doku na frente, né? Porque eu não consegui, vocês vão ver que o tiro divino ainda não consegui ativar a build vermelha. Então você bufa primeiro o Doku já dá o Cólera dos Dragões na rodada 2, já com queimadura. E na rodada 2 você vai bufar também o Cardia. Então você já vai botar 4 queimaduras, você vai botar aí também 4 sangramentos em todo mundo, velho. Com essa variação aqui de build de sangramento com queimadura. Eu achei muito da hora. Essa aqui também é interessante contra build de controle, tá? Só que aqui, por exemplo, eu perdi com o time de congelamento, porque meu Doku, eu aumentei o speed dele pra cacete, né? Aí eu não consegui deixar o Lune na frente, então aí o cara congelava meu Doku, aí eu ficava sem poder purificar ele, né? Na rodada, que aí depois eu conseguia congelar de novo. Mentira, é isso mesmo, que o Camus atacava por último e o Doku jogava depois. Então aí deu zica no meu teste, né? Mas aqui deu de boa. Só que aqui vai ser tão rápido quanto a outra, né? Só que aqui dá pra você usar. Eu não tô repetindo os times, que eu já tenho um vídeo aqui de gameplay do Card, onde eu mostrei a variação sem build de sangramento, usando o Lune mais o Card. Eu vou deixar o outro vídeo de testes do Card aí no card pra vocês verem ele jogando sem time de sangramento. Aqui é com time de sangramento, beleza? Então olha só o dano que causa. Agora eu fiquei confuso. Porque parece que a queimadura não causa dano de escudo. Tá vendo? Parece que tem dois danos ali, velho. Tem um dano roxo e um dano vermelho. Por que um é roxo e outro é vermelho? Ah, um deve ser físico, né? E o outro deve ser cósmico. Olha, sério? Agora que eu tô reparando que dano cósmico é roxo, galera. Vocês já tinham notado isso? Agora que eu fui perceber. Que loucura lá. Vai ser um dano vermelho, né? Um ataque físico aqui. E o cara desistiu porque eu ia ter outro ataque, né, do Doku. E aí arrebentar todo mundo, fritar todo mundo. Então, super de boa essa variação também com o Lune. O ideal seria deixar, tipo assim, o Lune, o Doku, o Divino e o Card com uma diferença de speed, tipo, de 30, por exemplo, né? Só caso alguém controle eles, o Lune não tem alguém pra pular a fila, né? Então vamos para a última formação desse vídeo. Esse daqui é aqueles times bem peculiares, mas, cara... não precisa de estar em build de sangramento, poderia ter apresentado no outro vídeo, né? Eu, inclusive, que pretendo testar com sangramento, esse sangramento que é build de Guilt, né, velho? O Guilt, ele tá conseguindo estacar o áudio dele muito rápido, né? Hoje temos vários atacantes em área, Albafka, Orfeu, Thanatos, no meta, Aldebaran Divino, Camus Divino, que fica muito fácil estacar o áudio do nosso amigão, qual o nome dele? Esqueci agora, Guilt. E qualquer estratégia? É simplesmente sacrificar o Card. Aí ele começa a dar aqueles ataques lá e aumentando bastante o sangramento do inimigo e o Doku rebenta. Nessa build aqui já seria interessante um Doku bem lento e um Card bem rápido, né, pro Guilt já sacrificar ele o mais rápido possível para ele dar mais ataques passivos até a vez do Doku, tá certo? Seria mais ou menos essa estratégia aqui que eu gostaria de apresentar pra vocês. No caso também, tem alguma coisa diferente. Ah, e lembrando, ele tem que ativar a build vermelha. Porque eu fiz o teste, sacrifiquei ele antes de ativar a build vermelha. Eu tava testando sem o Hypnos. E aí ele foi sacrificado mesmo. Ele não deu os ataques porque ele só dá os ataques se ativar a passiva, tá? Então o Guilt vai comer ele. E no caso, essa parada aqui eu achei muito da hora, só que tem uma coisa do Card que parece que ele não tá dando 5 ataques sempre, eu não entendi, tem vezes que ele dá 2, 3 ataques, eu não, na tradução eu não consegui compreender qual é as circunstâncias pra ele dar até 5 ataques, tá? E lembrando também que mesmo que passa a vez dele, ele ainda continua jogando. Aqui, por exemplo, a próxima vez é dele, né? Eu vou dar um ataque normal, aí ele vai dar acho que 2 ataques extra. E aí ele falece, então ele deu 3 ataques, só que um fui eu que selecionei, não foi um ataque passivo. Olha lá, tá vendo? Esse aqui foi um ataque normal. Aí só que eu já arrebentei o inimigo demais, viu? Olha lá, agora sim ele ativou a passiva dele pós-morte. Só que aí o inimigo ele vai desistir porque, olha o que eu já fiz na rodada 2, olha a rodada 2 do inimigo, né? Mas deu pra vocês sacarem qual seria a estratégia, e na rodada 3...
nosso... Ah lá, faleceu o card, eu acho. E na rodada 3, o nosso card já iria arrebentar. Vocês viram que são build, e caso o inimigo não quebre a sua estratégia, você já na rodada 3, você elimina o seu inimigo. Então, cara, é muito da hora, só que a galera não está usando aqui, ainda mais aqui no chinês, e a galera joga bem pouco com formação de controle, né? Se vocês viram meu vídeo do card flopando, que eu apresentei lá umas 15 replays, só que eu só mostrei o time, né? Pareceu, deve ser, eu não lembro, mas eu acho que não deve ter aparecido, sei lá, no máximo umas 3 builds de controle, praga. Então, é isso, não sei se a galera ainda não pensou, lembrando que tem uma semana o card já foi lançado aqui no servidor chinês, tá? Então temos que... a galera pode ficar inspirada. Lembrando que semana que vem tem Jamiel, se sair gameplay do Jamiel, eu vou trazer o Jamiel chinês de qualquer jeito pra vocês. Mas se tiver o card, eu vou focar nas gameplays do card, né? E é isso, a Iori Divino, como já trouxe a galera do Jamiel jogando os duelos galácticos, a Iori Divino com certeza vai estar. A Iori Divino, galera, a Iori Divino, tô querendo muito despertar o meu, tá mitando demais. Então é isso, o Kaja, ele aparentemente vai ser um personagem da hora pra quem quer a build de sangramento, quer jogar com build de sangramento. A build dourada, infelizmente, eu vendo ele em ação, vi uma replay, né, que eu postei lá no Nem Lives, eu vou deixar no comentário fixado, inclusive, né. Estarei em live hoje, né? Temos meio-dia. Aguardo vocês lá e vocês podem ver esse vídeo e se inscrever, né? Tá querendo bater a meta de 1K. Mas a build dourada dele é só mais outro atacante, né? Só mais colocar um Sutil, um Thanatos, um Orfeu e por aí vai. Orfeu não, porque é build de atacante diferente. Seria alvo 1 com a Lone do que colocar um cardio, né? Por enquanto é isso. Por isso que eu acho que ele pode sofrer alguma alteração ou vai ficar somente valorizada aí a build vermelha dele e quando chegar o CR dele ano que vem... buffem aí a build dourada dele, né? Pode já estar esquematizado isso. Mas ele é um personagem bom sim, tá? Embora eu não consegui trazer gameplays dele, eu achei ele bem da hora. Mas em build de sangramento, fechou? Se você não quer build de sangramento, economiza aí suas gemas e seus livros, fechou? Porque se for Kalista, próxima anunciada aí, né? Que vai ser anunciada daqui umas 2 semanas, talvez. Aí vocês já viram, né? É 80 livros, talvez, porque agora a GT ela tá empolgada nos SS. Então é isso, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo ou live, hein? Valeu e fui!